Aí os caras vão falar, pô, o cara, a maior expectativa, falou uma bosta, mas não é. Pô. Sendo bem sincero, e eu não falaria isso com ninguém se não fosse vocês, sendo sincero. Né? Mas tem algumas bandas que você olha assim e fala, mano, esse cara não me convence de ser anticristo, ele não me convence de ser nada, porque ele é muito bonitinho, mano. Tá ligado? Porque assim, aí os caras vão falar, pô, o cara, a maior expectativa, falou uma bosta, mas não é. É muito criado nos sucrilhos, pra nós de terceiro mundo, assim, sabe? Exatamente. E pose de mal, e quebra-cruz, mas você olha... Aí vai no camarim, o cara tá fazendo cabelo com escova, é tá ligado? Isso.